galera, tudo bem? Finalmente chegamos ao último episódio da série que mostra os pontos turísticos de Curitiba a partir do Passeio de Jardineira, esse grande ônibus verde de turismo que leva os visitantes a conhecer mais sobre a nossa cidade. Já conhecemos o Jardim Botânico, o Passeio Público, o Bosque do Papa, o Museu Oscar Niemeyer, a Ópera de Arame, o Parque Tanguá e agora chegou a vez do Parque Tingui. Mas antes, aquele convitinho de sempre. Se inscreva no canal e ative as notificações para acompanhar os nossos vídeos e conhecer mais sobre os lugares incríveis que visitamos. Deixe aqui também seus comentários e sugestões. Bom, e hoje o nosso passeio vai começar pelo Parque Tingui. Para quem descer da Jardineira nesse ponto, prepare-se para uma caminhada muito prazerosa em meio à natureza. Na parte de baixo do parque, há uma extensa área verde de 427 mil metros quadrados, com uma longa pista de caminhada e ciclovia. Além da trilha ecológica à beira do lago, onde o visitante encontra paisagens incríveis em todo o percurso. Aqui no meio do parque fica a Praça Brasil 500 Anos, inaugurada no ano 2000, em comemoração ao descobrimento, e foi revitalizada em 2021. Bem no centro, há uma estátua de um cacique da tribo Tingui, que deu nome ao parque, na intenção de representar o povo que habitava o nosso território na época da chegada dos portugueses. Há muitos caminhos para explorar ao longo desse parque, mas o mais emblemático é o Memorial Ucraniano, inaugurado em 1995. Em homenagem ao centenário da chegada dos imigrantes em Curitiba. Aqui fica uma capela de madeira, construída em estilo bizantino. Mais um lugar curitibano onde a arquitetura e as belezas naturais ganham o coração e enchem os olhos dos visitantes. Em seu interior, ícones da cultura ucraniana estão em exposição permanente. Entre os destaques estão as pesankas, que são esses ovos pintados à mão, e são muito cultuados por aqui, especialmente na época da Páscoa. Depois desse ponto turístico, que tal conhecermos um pouco mais de outra cultura étnica que também está presente em Curitiba? Boa vez da Jardineira passar pelo bairro mais italiano da cidade. Estamos em Santa Felicidade. E é só falar esse nome que a gente já sente aquela fome. Aqui estão os restaurantes mais famosos de Curitiba e um deles considerado o maior da América Latina. O bairro todo respira cultura italiana. Aqui há espaço para a religiosidade, para a festa da uva e também para os visitantes comprarem bons vinhos. Vale a pena também ficar atento para não ocorrer nenhum acidente no seu passeio. Muitas ruas ainda possuem esse sistema de fios nos postes de luz, que estão muito baixos. E alguns ônibus da Jardineira, que são mais altos e conversíveis, podem chegar próximos a essa fiação. Por isso, cuidado para não bater a sua cabeça ou enroscar sua roupa por aqui. No trajeto até o nosso próximo ponto, também vale ficar atento e sentado durante todo o percurso. A próxima parada é considerada a Praia dos Curitibanos. É
Sim, mesmo não tendo mar e esse lago não ser próprio para banho, é aqui onde todo mundo se reúne nos finais de tarde ou durante o fim de semana para passear com a família, praticar um esporte ou simplesmente encontrar os amigos. Estamos no Parque Barigui. Esse é o maior parque da cidade e foi inaugurado na década de 70, numa área de quase 1,5 milhão de metros quadrados. Fica aberto 24 horas por dia, o ano inteiro, e abriga um imenso lago que ajuda a conter as enchentes do Rio Barigui, que eram bem comuns antigamente. Os animais são outro atrativo à parte. As capivaras, por exemplo, que são símbolo da nossa cidade, têm no Parque Barigui a sua principal residência em Curitiba. E elas convivem numa boa aqui com os pedestres e os ciclistas, olha só. As capivaras, elas podem ser vistas nadando no lago, tomando um sol bem tranquilas no gramado, ou dando umas voltinhas por ali no meio da galera. Elas são muito fofas. Antigamente, o Parque Barigui também foi a morada de um jacaré de papo amarelo, mas devido ao risco aos visitantes, ele foi transferido para o Zoológico Municipal. Em sua homenagem, restou esta estátua em frente ao pavilhão de exposições. E assim como em outros 56 locais da cidade, estas caixas abrigam colônias de abelhas. E este é chamado de jardim de mel. O objetivo é preservar as abelhas nativas sem ferrão, responsáveis pela polinização de cerca de 90% das plantas brasileiras. Aqui no parque também fica o Museu do Automóvel, bem em frente à Parada da Jardineira. Esse é outro passeio curioso que vale a pena conhecer numa outra oportunidade. Mas agora, vamos seguir em frente. E a atração que vem a seguir é a Torre Panorâmica. Construída em 1991, o local é uma torre de telefonia e também o ponto mais alto da cidade, com 100 metros de altura. No alto, possui um mirante aberto à visitação que dá uma visão panorâmica de 360 graus da cidade. No interior do mirante, o visitante também pode observar esse painel de Poti Lazzarotto, que retrata um pouco da história da cidade e do telefone. É bem interessante. Seguimos em frente, passando próximo à famosa Igreja dos Capuchinhos, no bairro Mercês. Essa não é uma parada do passeio, mas a gente quis registrar porque é um lugar bonito e emblemático da cidade, que você pode vir uma hora conhecer. A próxima parada da Jardineira é o Largo da Ordem, que aos domingos recebe a famosa feirinha.
vários quarteirões que ficam tomados de barraquinhas de artesanato, artigos de decoração, brinquedos, discos, relíquias e o famoso pastel com caldo de cana. Se vier a Curitiba num domingo, esse programa é imperdível e obrigatório. Você precisa provar. Aqui no Largo da Ordem fica uma série de edificações históricas da cidade. As igrejas, o chafariz, o Belvedere, as ruínas de São Francisco, o Palácio Garibaldi, o Relógio das Flores, o Museu Paranaense, o Memorial das Etnias e uma infinidade de bares e outros atrativos culturais que valem um passeio demorado por aqui. Feirinha acontece todos os domingos de manhã até por volta das 2 da tarde. É sempre muito movimentada e será o motivo de mais um vídeo só sobre isso aqui no canal. Fique ligado! E saindo do Largo da Ordem, cuidado! Olha só o que a gente flagrou por aqui. Quando o ônibus começar a andar, não dê bobeira e fique sentado. Chegamos à Praça Tiradentes, a mais antiga de Curitiba. Fica bem pertinho do Largo da Ordem e dá facilmente para você fazer esse trecho a pé. E aqui, a dica é conhecer a Catedral Basílica de Curitiba, uma grande construção do século XIX que reverencia a padroeira Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. Arte, arquitetura e religiosidade reunidas num único lugar. Aqui, há visitas guiadas durante a semana que contam a história e desbravam a beleza das imagens no altar, das relíquias, da cripta, do órgão de tubo, dos vitrais e dos recantos marcantes do lugar. Do lado de fora, no entorno da praça, esse monolito representa o Marco Zero, o ponto inicial da cidade. Estamos quase encerrando o nosso passeio. A próxima parada é a Rua das Flores, a mais famosa de Curitiba. E essa sim, vale a pena descer e passear com o tempo. Esse é o apelido carinhoso do calçadão da 15, idealizado pelo ex-prefeito, arquiteto e urbanista Jaime Lerner. O chão foi todo calçado com essas pedras brancas e pretas, o petit pavé, que formam mosaicos e figuras decorativas pelo chão. A 15 é como um museu a céu aberto.
onde o antigo e o novo se misturam. Tudo aqui chama atenção, até uma porta de madeira, que pode ser como outra qualquer, mas só os olhos mais atentos aqui vão perceber um poema de Nireu Teixeira, que conta que esta é como uma janela que se abre para outro tempo de Curitiba. É bonito de ver. No calçadão, há também uma infinidade de lojas, manifestações culturais e muitas curiosidades que seguem da Praça Santos Andrade, em frente à Universidade Federal do Paraná, até a Boca Maldita, que já foi o cenário de importantes manifestações políticas da história. É onde fica também o Palácio Avenida, famoso pelo Coral de Natal, que durante anos reuniu centenas de crianças cantando em suas janelas. Aqui próximo, você também pode conhecer a Praça Osório, famosa pelas suas feirinhas temáticas, organizadas em algumas épocas do ano. O roteiro de Jardineira chegou ao fim, e como este é um passeio circular, o ônibus retorna para a rua 24 horas, o ponto inicial que mostramos lá no primeiro vídeo. Se quiser assistir de novo, os links estarão aqui embaixo na descrição. Ah, e muita gente escreveu pra gente pedindo outros pontos conhecidos da cidade que não fazem parte do roteiro da Jardineira, como o Museu Rosa Cruz, a Praça do Japão, o Zoológico, o Bosque Reinhard Mach e muitos outros recantos escondidos que você certamente vai gostar de assistir aqui no canal. E aí, curtiu esse passeio de Jardineira? Escreva seus comentários e deixe seu like. Isso ajuda muito a gente a crescer aqui no YouTube. A gente te espera no próximo vídeo e até mais!